Abre, pessoal. Cicatrizado. Não tá aqui nada. Nenhuma meu tá aqui. Ouço o barulho das chamas, mas não há nada aqui. Ok. Já tem com ele. Sim, isto não dá para fazer nada, isto já está feito. Ah, sei que é fixe. Upas para o norte para não ter que gastar mais toca a pé ou a moca. Pensei não tá. Brasta algo suinja mas masta nas vai caros tacar qualai. És forte, está levando fora dos. Luta. Então, só isso? Só isso? Não pode ser. Tá bom. Era isto. Mais uma loca. Pelo do lobo listrado. Foda-se todos animais que não encontro, meu. Oh, habilidades. Já tenho a habilidade dele. Pulo ok em um inimigo abaixo de você para usar um assassinato. Um assassinato rápido e brutal. Onde é? Vamos estudar isto. Caros! Confessão. Outro quadro. TACAP 2000. É, oh, moca, você não aprendeu com o sinal de TACAP 2000. As mocas de 2000 causam muito dano. Quando os outros forem batidos ou arremessados, eles são lentos e pesados, então tome cuidado e prepare os seus ataques. Ui, ficou forte. Trocando de arma. Só desbloqueou uma nova arma. Você pode desbloquear várias armas do mesmo tipo no menu confecção. Para trocarem de armas do mesmo tipo, abra
quando ela assusta uma arma e aperto. Ou para rolar em tá. Mas isso não é novidade. Ei, Gandamo, que esta vai ser mesmo poderosa. Lindo. Devia ter arranjado esta primeira. No norte. Agora ir para o norte. Agora trovoada aqui. Ah, ali fora estava trovoada. Aqui estou fora. Aqui na minha casa estou a ver lá fora. Salva uma monte muita fera e depois e tens que se ajudar. Olha, isso é fixe. Está a dizer que é difícil uma missão, mas. Bom. Olha a madeira. Oh, como é que é possível? Não tenho madeira maciça. Cura animal, também preciso de cura animal. Missão disponível apenas com a habilidade montador de mamutes. Aprenda a habilidade montador de mamutes para desbloquear esta missão. Ui, que merda. O que é que me ensina isso? Montador de feras. Onde tem mais feras depois de domá-las? Tenho de sabre. Preset sign or spawn. Conta tudo mamutos. 2 pontos de habilidade. Foda-se, não dá para fazer isto agora. Ei!
Porra, como é que ele se magoa? Ainda faltam mais alguns dias. É, pá, estás bruto, meu. Oh, me vai cagar. Escorrer sangue da boca. Como andar para ir para ali? Tem que vir para aqui. Hora de cheirar.